glória a Deus. Que Deus abençoe a vida dos irmãos. Que Deus abençoe a vida da minha família. Que Deus abençoe a minha tia Alessandra. A Natália, que Deus lhe abençoe. Que Deus possa abençoar a vida do senhor, pastor. Obrigado pela honra e o privilégio que o senhor tem nos concedido. A todos os demais irmãos, a pastora, que Deus lhe abençoe. Família, eu amo vocês. Vocês fazem parte da minha estrutura. Um dia, quando eu achei que estava tudo perdido, vocês estavam na caminhada. E hoje, quando Deus restituiu, vocês continuaram na caminhada. Eu amo vocês e eu profetizo que todos ainda que não servem, servirão o Senhor, porque nós somos geração de Noé. Que Deus possa abençoar o meu papai, a minha mamãe. Que Deus abençoe grandemente a minha vovó. Que Deus abençoe a todos, ao meu digníssimo esposo. Obrigada, irmãos. E peço aos irmãos que vão me visitar em Goiânia. Será um prazer receber todos vocês, em nome de Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Amém, irmãos? Glória a Deus. Irmãos, só mais um minutinho. Vamos louvar o nome do Senhor. Tá? Cadê a cantora? Na frente da Alessandra. Vem cá, louvar o nome do Senhor, a cantora. Enquanto será recolhida a oferta para a obra do Senhor. Aleluia. Glória a Deus.